Fala, meus amigos do YouTube, bom dia, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Pessoal, hoje eu quero falar para vocês sobre eletrônica. Eu tô com o equipamento aqui da Sansui, um G7700. Este equipamento, pessoal, é um equipamento muito antigo, muito bom, e pessoas que são colecionadores valorizam muito esse tipo de equipamento. Este equipamento, pessoal, está com uma falha no seu marcador digital, certo? No marcador analógico, no ponteiro, está tudo normal, mas o seu marcador digital está quebrando alguns números, ou seja, na montagem dos números fica as falhas. Por exemplo, 101, falta uma parte do 1 e assim sucessivamente. Quando você coloca o 0, fica cortando algumas partes do 0. Nós vamos observar deste equipamento, fazer um passo a passo de testes para ver qual é o problema desse equipamento, se realmente é o circuito integrado que faz a montagem desses números, ou se é também uma solda fria. Pelo fato de ser um equipamento antigo, é natural que com o tempo essas soldas vão danificando. Vou fazer toda a ressoldagem dele, vou fazer a limpeza e depois vou partir, se não funcionar, óbvio, vou partir para a parte de circuito integrado. Vou mostrar para vocês como que nós testamos o circuito integrado. O certo mesmo é testar com outro circuito, mas nesse caso, como eu não tenho ele aqui, eu vou fazer um teste com vocês para nós testarmos o circuito integrado deste equipamento. Segue no canal, dê seu like, comente e compartilha e segue o vídeo. Estou aqui, pessoal, para mostrar para vocês o defeito desse Sansui. Ele é de modelo G7700. Este equipamento ele está com problema no seu digital, né? No seu mostrador digital. O que acontece? Você muda as informações no dial, né? Para mostrar a frequência do FM, do AM e tal. E ele corta alguns números. Por exemplo, aqui está como 102.7. Se você observar, este aqui, ó, esse tracinho do número 7 não está acendendo. Aí eu peguei o equipamento, abri e tal, testei, fiz a limpeza na placa completa, né? Que estava um pouquinho suja, ressoldei o circuito para ver se tinha alguma solda fria e não resolveu o problema. Aí eu fui fazer o teste para me ver se era o circuito integrado que estava ruim. O teste mais prático é trocar o circuito, né? Colocou no lugar, a gente vai ver se vai funcionar ou não. Mas eu não tenho esse circuito integrado aqui em mãos e também é difícil de achar, tá? Aí eu fiz um teste básico para mim realmente descobrir se era ele ou não. Estes pinos, ele tem uma voltagem de 7. Vou botar aqui para você ver. Nesse pino aqui tem 7,71. É o que ele precisa para acender esses traços que estão apagados, tá? Quando ele está apagado normalmente, ele fica com o valor de 5,11. Aqui, ó, o multiteste está aqui, 5,11. Ou seja, esse tracinho aqui não está enviando a voltagem que ele precisa para acender. O circuito integrado não envia para ele esta voltagem precisa para que ele venha acender. Qual foi o teste que eu fiz para a gente entender esse problema? Se eu colocar aqui no pino 6, que é o pino que está apagado, ele dá 5,10. Se eu coloco nesse pino aqui, ele dá 7,73, né? Este pino é um desses traços que estão acesos. Como é que eu faço para saber se é o circuito integrado ou se é esse digital aqui, né, esse relógio digital que está ruim, esse componente que está ruim? O que é que eu fiz para me descobrir? Simplesmente eu vou fechar esse ponto aqui rapidinho só para testar e ele vai acender. Pronto, acendeu, tá vendo aí, ó? Ou seja, não é esse componente. O problema é que o circuito integrado não está enviando a voltagem de 7 volts, ponto 7 volts, ponto 71, para que venha alimentar este número. Ou seja, o problema é o circuito integrado. Se você observar, eu vou rodar aqui, ó, ele não acende de forma nenhuma, tá vendo aí, ó? Eu vou passando, ele não acende, porque o circuito não está enviando, o circuito integrado não está enviando esta voltagem para alimentar na hora certa esse tracinho. E não é só esse não, se você observar, tem outros com defeito. No terceiro número, deste número aqui, está faltando um outro também que não acende, ó.
não acende porque está com problema no circuito integrado. Então, a definição desse problema é que esse circuito integrado precisa ser trocado para resolver este problema. Então, o defeito não é nesse componente, o problema é nesse circuito integrado. Vamos escrever aqui devagarzinho para ver se vocês dá para ver esse aqui, ó. Deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar para vocês qual é o circuito. É esse aqui, ó. O circuito é esse aqui, ó. E aqui, ó. Esse é o circuito que está. Deixa eu tirar aqui para mostrar para vocês. E o circuito é esse aqui, ó. Esse é o circuito que está com defeito e precisa ser trocado. Senão, não vai funcionar perfeitamente o equipamento. Então, já foi descoberto o problema. Vou passar agora a situação para a pessoa, para o cliente, e ele vai ver se troca ou não. Primeiro, que é um circuito que não é fácil para se encontrar. Segundo, que se encontrar, o valor dele é bem salgado, viu? Mas beleza, pessoal, é só uma demonstraçãozinha de, nesse caso, como descobrir se o circuito está com defeito ou não.